No, he's mine. Get over it, bitch. No. I'm in a video store? Yes, I'm in Rio, you know? No, I can't wait to go back. I hate this piece of shit of country. I know. Okay, I have to hang over, okay? We talk later. Bye, love you. Hello, you. Eu preciso desse filme, sabe? Como fala aqui mesmo? Freak Friday. Você tem? Uma sexta-feira do barulho? Não, não, não. Podia ser aquele outro. Ai, como é mesmo? Tem umas garotas assim que se vestem todas de pink, é o máximo. E elas assim, frufru. Você vai lembrar, pensa bem, pensa. Elas tinham umas luvas assim, rosa, cheias de pelinhos, assim. O máximo, cara. I can't believe you don't remember. Como fala aqui mesmo? Lembre-se, lembre-se. Você consegue... too much long living abroad. I can't believe it. All you got. Esse filme você tem que lembrar, não é possível. Qual? All you've got. Or you got the mamas and papas. You know, I'm training to be the cheerleader. Can you give me your mom? Here? Oh, I'm so good. Você I know. Você é líder de torcida, hein? Tá, oh. New York University. Tá, isso aqui ó, é o alocador isso aqui. I'm just on vacation, I need to, you know, I need to train. You have to keep moving. Sleep over. Esse é bom, esse é com aquela... Olha aqui, meu actress. Amor. Actress. Peraí. Falando em sleep over, eu não dormi nada essa noite, eu tô meio mal, tá? Eu acho que as coisas que você quer estão ali na segunda prateleira, tá? Essa comedinha romântica, Tim, tá? Tô sem paciência, por favor, ali, tá? E aquele filme, aquele com a Britney? Sabe aquela Britney? Ela... Britney Spears. Eu não sei se você conhece, que eu não sei se chegou no Brasil ainda, mas enfim. É uma garota muito legal, ela acabou de rapar o cabelo. Cara, tu tinha que ver, ela teve dois filmes, foi uma... Dois filhos, e assim, ela pegou um cacetete... Pá, quebrou todo o caldo do marido dela. Mó vontade de fazer isso. Oh my god, that was awesome, dude. Sabe, dude é amigo. Lá nos Estados Unidos se fala amigo, se fala assim, dude. A gente fala assim, fala, você quer tentar? Tenta, é legal. Poxa vida, você tinha que fazer um curso de inglês aqui. Hoje em dia, carreira sem curso de inglês não é nada, você sabe? No. Eu vou treinar, tá? Ah, você pode segurar minha mão aqui pra mim? Eu não posso deixar de treinar. Eu vim treinando no avião o voo inteiro na American Airlines. So good to be true. You know, mom and papa, I know I love you. Você tem aquele filme? Agora eu lembrei, falando em canção. Era até um musical, só agora há pouco. Era com John Travolta também. Aquele assim. Love is summer, happy me a blast.